vai ser Reformando Bobbie, olha. Eu vou reformar isso daqui, né? Reformar. Por causa que teve um vídeo, vou colocar aí a capa pra vocês, que foi o vídeo que eu fiz com as minhas amigas, que é colorindo o Bobbie Goods em 1 minuto, 10 minutos e 1 hora. Eu tirei 10 minutos, consegui fazer isso, aí eu vou reformar. Então, com a caneta branca. E se você não assistiu o vídeo, vai lá assistir, que tá aí no canal. Você entra no canal, eu acho que você acha. Então, com a caneta branca, se você quiser fazer alguns detalhes. O plastiquinho pra não passar a próxima folha aqui no caso é essa. O gabarito de cores também foi a mesma, das canetinhas no esporte, canetinhas. Também já fiz fazendo, então isso aqui eu vou mostrar uma coisa assim. Aí no canal, na estação, entra no canal, eu acho que você acha. Essa folhinha de textura, estampas, padronagem. Também já fiz fazendo tanto isso aqui, mostrando uma coisa assim. Tá no canal na estação, no canal pra baixo que você acha. Mostrando o Bobbie Goods com detalhes, tá no canal na estação, no canal pra baixo que você acha. Mostrando as canetinhas com detalhes, tá no canal na estação, no canal pra baixo que você acha. E fazendo esse parte canetinhas, tá aí no canal na estação, no canal pra baixo que você acha. E é isso, gente. Antes de começar, não se esqueça de deixar muito like, se inscrever no canal, comentar e dar dificuldade pra vocês, compartilhar o canal para mais amigos, também ativar as notificações pra não só mais ficar legalzinhos. E é isso, então bora lá começar a reformar esse Bobbie Goods. É isso, bora lá.
Não quis fazer detalhes com caneta branca, não acho que não fazer tudo, porque a próxima folha que no caso é essa. O gabarito de cores, não quis usar, mas também tá na mesma ordem das cantinhas, dos porta-cantinhos. Eu já fiz fazer um tanto que nos falam pela assim, no canal que nós já saímos, no canal para ver o que você acha. Essa foi uma estrutura transformadas no canal, fazendo tanto que nos falam pela assim, no canal para nós já saímos, no canal para ver o que você acha. Mostrando um pouco dos detalhes no canal para nós já saímos, no canal para ver o que você acha. Mostrando as clientes com detalhes no canal para nós já saímos, no canal para baixo que você acha. Falando do esporte que a gente já está no canal para nós já saímos, no canal para baixo que você acha. E é isso, gente. Não esqueça de deixar um like, se inscrever no canal, comentar, e a gente fazer com vocês, compartilhar o canal para os amigos também ativar as notificações para que não possam nos ficar ligadinhos. O resultado é esse. Eu gostei muito. Feliz, no caso. E é isso. Tchau.